Lá vamos nós de novo. Te ouvindo. Thank you.
Thank you.
seu pau! Provavelmente vou precisar. Teria que deixar outra coisa para trás. Thank you.
Guardando. Eclipse. É um tirânico corrompido mesmo. Os sobreviventes devem estar escondidos na montanha. Se o túnel desabar, eles serão soterrados. E eu nunca chegarei à porta. Isso mesmo! Derrubem a montanha! Valentes, com a Eloy, já! Por Eloy! Pela Deus! Pela mãe de todos! Val e Sona estão vivos. A corrupção não prevalecerá!
pra depois. A corrupção não prevalecerá! Eloy, suas ações reproduzem as histórias antigas. Mais um diabo metálico destruído sobre o desfiladeiro. Se você não tivesse voltado, teríamos perdido a tribo.